Conversa agora com a doutora Letícia Geribello e doutora Camila Amorim, que são da Comissão da Criança e do Adolescente. Proteção da Criança e Adolescente, do ECA, como queiram chamar. Vamos falar sobre temas atuais com relação ao menor. E, primeiramente, é um prazer tê-la aqui, doutora. E eu queria conversar com a doutora Camila, primeiramente. A gente conversou aqui fora do ar, uns temas mais relevantes aqui, visando a proteção do menor, temas que a gente vê uma certa relevância falar. E alienação parental surgiu como tema muito importante. Doutora, eu queria que a senhora fizesse um resuminho do que a senhora está vendo aqui, o papel da comissão, principalmente da preocupação que tem, que a gente conversou aqui, com o futuro da alienação parental. Alienação parental nada mais é do que um dos pais fazer campanha contra o outro. Uhum. Resumindo, é isso. Aquele pai que fala mal daquela mãe, aquela mãe que fala mal do pai, para a criança se afastar do outro. Uhum. E hoje nós estamos vivenciando um momento em que essa lei estão querendo revogar a lei que define como crime civil o que é alienação parental. E nós da comissão somos totalmente contrários a essa revogação. Essa lei dá uma segurança jurídica muito grande para a proteção da criança. Por quê? Nós temos um rol, temos uma lista, vamos dizer assim, uhum, do que seria essa alienação. Perfeito. E querendo ou não, a gente tem uma proteção grande para a criança. Exatamente. Não é só o que está na lei. A lei não visa a proteção dos pais, né, dos genitores. A lei visa a proteção do menor. E essa é a grande preocupação da comissão, que essa lei se mantenha. Nós somos desfavoráveis a essa revogação, porque ela visa o melhor interesse da criança. Que às vezes é esquecido, e um desequilíbrio entre um casal recém-separado. Às vezes as pessoas estão pensando nelas. Uhum. Eu como ex-mulher, ele como ex-marido, vira uma briga de quintal, vamos dizer assim, e a criança é esquecida, porque existem ressentimentos entre esse casal. Mas esse não é o intuito da lei. O intuito da lei é proteger aquele menor, que muitas vezes não pode falar o que ele sente, não pode falar o que ele quer, porque ele não sabe o que ele sente. Exatamente. E a legislação veio para flexibilizar, inclusive, essa questão na hora da separação, onde a mãe ficava só com o menor, e o pai às vezes não tinha, e o pai acabava também para não entrar em conflito, ou o pai simplesmente não aparecia. Então teve uma flexibilização. Exatamente. E a alienação, esse intuito é muito importante, eu acho. Proteger. Até essa lei, às vezes, deveria ser ampliada. Existem outros pontos que ainda não estão sendo abrangidos pela lei. Uhum. Então, como o quê, por exemplo? Como ser um crime penal. Existe uma discussão interna na comissão de gente que acha. A minha posição, eu particularmente acho que devia ser um crime, sim. Uhum. Porque você está prejudicando aquela criança de forma reiterada. Perfeito, entendi. Causa um abalo psicológico que muitas vezes se perpetua pela vida inteira. Uhum. E a criança chega a fazer coisas, automutilação, para chamar atenção, porque os pais esquecem dela e a lei está ali para proteger. Perfeito. A lei é para a criança, não é para os pais. É, perfeito. A gente está conversando, na verdade, os assuntos se encaixam, né? A gente está falando da questão da proteção, da alienação, inclusive, que é autoprotetiva ao menor. E aí eu estava falando com a doutora Letícia sobre a exposição no menor. Assuntos delicados que nós temos que tomar cuidado no dia a dia para não parecer preconceituoso e tudo mais. E aí, recentemente, uns 3 meses atrás, eu lembro de uma menina que saiu na internet que ela fazia, com 11 anos, fazia vídeos que ela se expunha, se vestia como se fosse uma menina de 18 anos de idade, né? E essa questão é muito importante. YouTube e tudo mais, né, doutora? É muito atual essa questão, né? Existe uma grande divulgação, muitos adolescentes fazem sucesso hoje em dia na internet e se projetam através do YouTube. Isso cria um imaginário muito forte. Muitas crianças e adolescentes se espelham nisso e querem isso para si. E acham que aquilo vai trazer rentabilidade financeira, e muitos pais também. É o sonho. Exatamente. É o sonho. Antigamente quero ser modelo, quero ser atriz. Hoje é youtuber. Hoje eu quero estar na internet. Hoje eu quero ser fulano, eu quero ser ciclano. Sim, só que o problema é como isso vem acontecendo, porque muitos pais utilizam isso como forma de exploração financeira também. E às vezes não fiscalizam e não prestam atenção no conteúdo
né, que está sendo gerado, muitas vezes inadequado, inapropriado para aquela idade, causando uma exposição, sim, um prejuízo para essa criança. É, a gente percebe que uma algo que pode ser resultante disso, é, se, por exemplo, no caso de alienação, se a guarda tiver com o pai, é a quebra, a perda. Se tiver, por exemplo, uma criança que tiver com o pai, que tiver expondo, que tiver com a mãe expondo, às vezes, não, hipoteticamente, se o casal for separado. Eu acho que esquece que é uma criança e que precisa de um modelo, mas esse modelo não é o artista, esse modelo não é aquela pessoa que fez sucesso por acaso, sei lá, dançando até o chão, vamos sim, dizer assim. Sim, e como é que é? Assim como existem coisas boas, existem coisas ruins. Exatamente. Esse limite que precisa ser observado e fiscalizado pelos pais. É uma linha muito tênue. Exatamente. E outra coisa, a gente está aqui no programa, de uma maneira até insistente com relação à alteração que acontece no direito, é um reflexo da sociedade, como a gente tinha falado, e o direito está mudando. E a internet agora, tendo marcos regulatórios, leis e proteção de dados e tal, mas, por exemplo, a gente não tem aqui uma questão de proteção ainda da imagem da criança vinda da internet. Nós temos a questão do YouTube, os dados são do Facebook e a exposição da criança, e nós temos questões de pedófilos, quer dizer, existe é um mundo. A proteção, a lei existe. A lei existe, mas... A lei é ampla e, assim, a lei é uma lei boa. Só que exato, o problema, o grande problema é a fiscalização disso, certo? E a aplicação, dela. Porque a lei é eficaz, o problema é aplicação. Como isso vai ser controlado, porque muitas vezes são sites estrangeiros, exatamente, são coisas que fogem, né? É aquela dark internet, coisas que... Deep, né? Deep. Coisas que eu brinco, a gente, eu não sei acessar. Mas você pega uma criança de 5 anos, ela chega em cada lugar. Já vem com... Ela já nasceu com o dedinho assim. Exatamente. Só que é muito perigoso. O pai tem que estar junto. A própria internet te dá mecanismos. Você não sabe, você joga lá e você aprende a ver, fuçando como é que entra. Mas não aprende da maneira correta. Exato. Eu falo isso porque vai se debater o advogado, vai se debater com casos cada vez mais frequentes desse tipo de... Porque nós temos aí essa questão da proteção e regulamentação de visita, alienação parental, guarda alternada, e agora você vai ter com relação a essa proteção, no menor que às vezes está exposto e ele nem está sabendo. Ele está fazendo um filminho com um amigo e publicou no YouTube e ele fala que tem 18 anos e tem 8. E está lá e um pedófilo está em cima. Mas aí vem também um trabalho junto aos pais. Os pais precisam ser fiscais da lei. Não adianta a gente ter uma excelente lei, como a doutora disse, só que quem que vai fiscalizar essa lei? Os pais. Então, nós temos que conscientizar também pais, professores, que você tem que estar ali de olho. Nada contra você dar um celular para o seu filho, só que a vida não é um celular. E aquilo dá acesso irrestrito para ele, né? Existem muitas escolas, inclusive, que estão fazendo oficinas com os pais e com alunos a respeito desses limites, a respeito das consequências do que acontece, dependendo do ato, né, do que você divulga, do que você escreve na internet, que aquilo pode ser uma injúria, pode ser uma difamação, que tem consequências civis e penais, né? Então é importante ser conversado. O grande instrumento, eu acho, é a informação, a explicação, e os pais têm que ficar atentos. Começa perceber que o filho está se afastando, muito tempo no quarto, de porta fechada, precisa ver. Sim. Porque quando o pai não tomar conta, outra pessoa vai tomar conta. Perfeito. E a gente faz o exercício de ver que hoje em dia é mais complicado você educar o filho por questões externas, da própria família. E aí, ele nasce com o dedinho. E aí você vê, se você tiver essas questões, como a gente falou no início, da alienação parental e essa briga que tem, e aí essa disputa pelo poder, pelo pátrio, ou seja, ignorando o menor se afasta e o menor vai, é um ciclo vicioso. E aí eu acho que isso ele vai buscar alguém que faça o papel de pai e mãe. Ele vai buscar em quem se espelhar. É por isso que o instrumento da alienação também continua sendo a responsabilidade muito importante. Existe aí a guarda alternada, em que a criança fica determinados dias com o pai, com a mãe, é a responsabilidade dos dois. Os dois precisam estar muito alinhados,
para cuidar dessa criança da melhor forma possível. É porque não depende da guarda, os dois são responsáveis. Sim, sim. De qualquer depende maneira, a guarda é compartilhada. O que vai ser a residência que vai ser alternada. Mas a guarda também é alternada, ela é um reflexo de um aumento da sociedade, uma necessidade e da aproximação menor, que antigamente... Sim. Você não via. Então... Hoje os pais querem estar com os filhos. É. Quando eu falo pais, é realmente a figura masculina. Sim. Porque isso antigamente a gente tem aquela também. Cabeça de que só a mãe queria. De jeito nenhum. O pai quer estar no dia a dia da criança. Sim. Quem fez a audiência... Quer, tem você... direito e assim, isso para a criança é primordial. Exatamente. A criança precisa da figura dos dois, da referência dos dois. E não importa o sexo da criança. Sim, exatamente. A menina precisa ter a referência do pai... E o menino precisa ter referência da mãe. Exatamente. E as decisões também, você pega, vamos falar alguma coisa boa, do STF, inclinações, decisões que eu digo, e do Tribunal de Justiça e tudo mais, elas estão mais progressivas, porque elas estão entendendo também essa... A guarda compartilhada está sendo bem-vinda. O que nós temos ainda um problema, não sei se a doutora concorda comigo, é em relação à convivência. Porque a convivência não está sendo equilibrada. E, ao meu ver, a professora Maria Berenice, a ministra Nancy, todas elas são nessa linha, de que a guarda compartilhada, convivência equilibrada, justamente porque ambos são importantes na criação dessa criança. Uhum, perfeito. Então, esse, vamos dizer que é a tendência moderna, só que nós encontramos muitos juízes de primeira instância Que ainda tem um pensamento antigo. A criança fica com o pai, com a mãe, e o pai é um mero... visitante. É um mero visitante, o que está errado. O pai não visita, ninguém visita. O tio visita, a avó visita, o primo visita. Os pai e mãe não são visitas. Ah, é. Eu quis tocar nesse assunto para a gente conectar os assuntos da internet, da exposição, com a da guarda coisa compartilhada, com a questão da guarda em si. Porque elas estão conexas, muito conexas. É, a briga gera o distanciamento e gera a oportunidade do menor e gera essas questões da internet que hoje os pedófilos estão tomando conta. E isso é uma coisa que eu acho que é um ciclo, está tudo conectado. E o menor hoje, que é um país tão grande como o nosso, com uma disparidade, nós temos que lembrar, nós falamos de uma camada social que se separa, e tem outras que nem se separam e vivem distantes, e o menor é exposto, tem milhares e milhares de menores na miséria, e é um país ainda onde há um abismo social muito grande. Né? O índice de separações, quando a gente fala de casais casados, está aumentando cada vez mais. É a sociedade moderna. E aí cai para a internet, porque se eu não tenho uma atenção em casa, eu vou buscar... É um espelho. Uhum. Só que eu não sei com quem eu estou falando. Eu tenho... Isso é um assunto muito delicado. Em maio foi o mês de combate à exploração, né, sexual infantil. Inclusive teve um dia nacional que existiram fóruns, palestras sobre isso. E foi tratado muito isso. Que as crianças, elas têm ficado muito na internet e não sabem com quem falam. Existem redes, existem agências... especializadas em exploração sexual infantil, que buscam essas crianças pela internet. E eu vi uma coisa muito interessante numa palestra, e assim, eu usei para a vida, porque eu também tenho filhos. Do mesmo jeito que você não expõe seu filho na porta da sua casa, no meio da rua, você não deve expor seu filho na internet. Da mesma forma que você não colocaria seu filho nu na porta da sua casa, você não deve colocar seu filho nu ou com poucas roupas na internet. Porque existem pessoas que se aproveitam, que colocam, buscam aquela foto e utilizam para fins escusos. Sim. Fazem filmes, fazem montagens, enfim. E o problema é maior do que isso. Pasme que existem quadrilhas especializadas em sequestro. A pessoa vê uma foto, ela gosta daquela criança e a quadrilha é contratada para buscar essa criança. E aí existem os sequestros, crimes internacionais, enfim. É uma coisa que... Não se fala abertamente no dia a dia, mas existe, infelizmente existe e muito. Isso muito. Precisa ser falado, precisa ser combatido, não só no mês de combate à exploração, mas todos os dias. Isso aqui não é Hollywood, isso aqui é o que acontece mesmo. Real, né? É a vida que é real mesmo. E a gente percebe isso claramente. Eu acho que a internet, ela não é mais um ponto paralelo, esse mundo está se conectando com o nosso. E há uma alfabetização
com relação ao mundo da internet. O YouTube pertence ao Facebook, você tem dados de todo mundo. É preciso saber usar a internet. Exatamente, você tem que ser aprendizado. As escolas podiam ter uma disciplina de... Algumas têm, algumas já ensinam. Já ensinam como a criança se proteger. Sim. E ela acaba aprendendo isso inconscientemente. Mas o trabalho em casa, o trabalho da assistência paternal não substitui. É importante, outro ponto ali, tipo, até para concluir, antes, depois eu queria falar com a doutora Letícia, ela vai trazer um assunto para a gente finalizar, é justamente isso, tanto o STJ, o STF, o TJ, ele, em determinados assuntos, eu falei o STF, mas tá, até que se cingir o STJ e os tribunais de justiça, eles têm que estar muito conectados nessa... Tem que ser pacificado. E tem que fazer, exatamente, eles têm que ter um entendimento e entender realmente a que ponto a sociedade se encontra hoje. Não é? Então, eu acho que a partir do momento que essas decisões foram mais uniformes com relação à proteção, lógico que eles estão protegendo o menor, mas elas sejam conectadas com os dias de hoje. Estejam, a fiscalização, né, primordial. E o Estado também tem que tomar atitudes maiores, se reforçar com relação... Principalmente nesses grandes canais como YouTube, Facebook, que são, né... Cada canal desse, antes de começar qualquer coisa, tivesse, em vez daquela propaganda, colocasse 10 segundos de aviso, alertando o que pode vir, já seria uma grande... Sim, o Estado, nesse caso, quando eu falo, o Estado tem que se pronunciar. Sim. E isso não... falta essa fiscalização. Para terminar com você, eu queria falar com a doutora Alice, porque ela tem um assunto importante que versa a comunidade local, né? Sim. Doutora? E eu queria que você comunicasse aqui para a gente só o que está acontecendo. Nós somos procurados, né, nós da comissão, pelos moradores lá do Jardim Piratininga, que é onde está acontecendo aquela obra viária, todo mundo tem conhecimento, né, para melhorar a entrada da cidade, o problema dos alagamentos. Nós somos totalmente favoráveis à obra, não tem como ser diferente. Todo mundo que mora na Baixada Santista e as pessoas que vêm visitar sabem da necessidade. Mas o ponto de grande preocupação é que foi feito um acesso, Sérgio, ainda não foi liberado, lá no Jardim Piratininga, e esse acesso é para ter os caminhões terem passagem para as empresas de contêineres, terminais, né? Esse acesso foi feito do lado de uma escola de educação infantil, que é a escola Luiz Alca de Santana. Essa escola foi inaugurada no começo do ano e, por conta das obras, inclusive, a escola já está deteriorada, enfim, cheia de rachaduras. Mas o grande medo é que esse acesso vai passar do lado do berçário. São 112 crianças, né, e a comunidade está muito temerosa em relação a isso. O Ministério Público está fiscalizando, né? Nós nos colocamos à disposição da sociedade para tentar um canal de comunicação com Ecovias, Prefeitura, e fazer uma mediação para que se ache uma outra solução, uma solução melhor do que essa. Porque, pelo parecer do Ministério Público, se a Ecovias conseguisse uma licença ambiental da CETESB, esse acesso seria liberado por 60 dias. Só que nós não enxergamos isso com bons olhos, porque aquilo ali... É um acesso complicado, é uma curva fechada, uma curva estreita que vai passar do lado do berçário. Então, coloca em risco esses menores. Perfeito. Então, nós nos colocamos à disposição para tentar achar uma solução melhor, mais viável, para que elimine esse risco. Bom, fica importante o papel da ordem, ele é um papel institucional da ordem, é de auxílio à sociedade. Então, a OAB está à disposição, principalmente para o diálogo junto aos órgãos públicos e o órgão privado que está tocando a obra, junto com o órgão público, para dirimir esse problema, porque a comissão aqui está à frente, protegendo o menor, e é o papel social que ele tem. Então, nós estamos abertos ao diálogo para... realmente para dirimir esse problema. Eu queria agradecer a presença da doutora Camila, da doutora Letícia, que estão à frente de uma importantíssima comissão, de aqui a proteção do jovem, proteção do menor, da criança e do adolescente. Sem clichê, o jovem é o futuro, então nós temos que ter uma sociedade bem, não só forte, uma sociedade bem estruturada.
É, e a estrutura vem, ela é uma questão, desde o emocional, exatamente, cultural, emocional, social. Então, esse trabalho é muito importante, é um trabalho de formiguinha que as doutoras têm aqui em frente, e não é algo fácil, porque são temas polêmicos, complexos. E complexos e de proteção, não é? Aqui não é para aparecer realmente, é um tema aqui que é complexo e bem, muito importante. Doutora, eu queria que as duas deixassem um recadinho aqui para a gente finalizar. Eu vou falar uma coisa que para mim está pegando, assim, que a posição da OAB Santos, da comissão, é que a lei de alienação não pode ser revogada. É uma irresponsabilidade essa lei ser revogada. Fica aqui a nossa, nota de repúdio, assim, nota de repúdio, porque vai prejudicar muito a criança. Nós não estamos falando só da criança de hoje, nós estamos falando da criança que hoje já está com 10 anos, nós estamos falando da criança que vai nascer amanhã. O papel de pai e mãe é muito importante, e que só quem sofre é a criança. Não pode ser delegado, né? Não tem como. Isso é função dos pais, não tem como transferir para outros. Você só prejudica seu filho alienando. Uhum. Último recado que eu gostaria de dar. É, já voltado mais ao público de advogado, jovem advogado principalmente, nós estamos estruturando e pensando num curso voltado para a vara da infância e juventude. Isso acredito que vai ser viabilizado o ano que vem, para que os advogados possam fazer a inscrição através do convênio com a Defensoria Pública. Então, esse é o nosso grande projeto, assim, a menina dos olhos, para a advocacia, saindo um pouco dessa função social, mas que é totalmente ligado, né? Ah, muito, muito, muito importante. Função do advogado. Função do advogado. Nós estamos aqui para isso. Nós estamos aqui para isso. É muito importante. Recado importantíssimo aqui para a doutora. Eu vou me despedindo aqui. Vocês podem conferir essa matéria lá no YouTube. Muito obrigado. Tem um papel perante a sociedade e nós temos que estar presente nesses movimentos, em especial nesse da Ação do Coração, que traz um tema tão atual, que é o tema da violência, do quem ama respeita. A gente vê acontecer muitos fatos, muitos crimes que eu acho que as mulheres, muitas vezes mais informadas, poderiam evitar. Por outro lado, eu pessoalmente achava que a Ação do Coração era só as pessoas fazerem um coração e levarem na praça. Mas vai muito além disso. E me admirou muito conhecer o projeto social todo deles. E por isso nós fizemos a parceria e esperamos que não seja a única parceria. Na nossa gestão, nós fizemos muitas outras parcerias. E temos muitos problemas, muitas coisas a resolver. Então, eu acho que a OAB Santos, principalmente nessa gestão, que é cada dia estar mais próxima da população, mais perto da sociedade civil, para juntos podermos discutir uma série de problemas que a sociedade hoje adoentada vive, né? A gente vê problemas na área de saúde e tantos outros. Temos outros temas que virão mais adiante para serem discutidos aqui na nossa casa, porque é a casa da cidadania também, é a casa do advogado, mas também do cidadão. O ser humano, como nós temos a tendência de dominar tudo, criamos dias, meses e anos, mas isso não existe no tempo. O que existe é uma sucessão de dias e noites e de estações. Se isso é chamado tempo, existe e tem limite, porque nós pusemos, mas lá não existe nada. É da cultura brasileira xingar as pessoas de velho e de velha, como se fosse algo feio, algo pecaminoso, algo imoral. Não é como palavrão para xingar, a gente diz um palavrão. Então, é cultural. E isso se cura com educação. Com educação. Se cura, mostrando o papel do idoso e, principalmente, que todos estamos inseridos neste processo de envelhecer. Todos estamos inseridos e os meninos esquecem disso. E, portanto, eles não foram ensinados. E, portanto, eu acho que é um problema cultural
e que se cura, se melhora, se cura com educação. E principalmente mostrar o idoso e o jovem terem bastante relacionamento. Em geral se separa, o idoso você separa, já fica idoso, fica para um canto, e aí o jovem não tem chance de estar aproveitando a experiência do idoso. E, por sua vez, também muitos idosos não têm paciência com jovens. Eu acho que tudo é um fenômeno cultural e de desamor. De desamor. Nós estamos numa época de desamor. Vocês aprendem-se muito com jovens. Eu tenho esta felicidade de lecionar ainda na graduação. Faço questão, tenho tido experiências lindas com os jovens. Lindas. São afetivos, são sobretudo. E o que falta é esse relacionamento. Há uma separação, se você notar. A pessoa fica idosa e é separada, tanto em casa como na vida em comum, não é? Acho que o idoso precisa, sim, continuar integrado na vida, naquilo que ele já possa fazer. E o jovem, ele se relacionando, convivendo, vivendo com e não se separando, ele percebe que, evidentemente, o idoso é uma pessoa como ele, tão digna de respeito e tudo como ele também. A questão é a separação. As gerações são separadas hoje, lamentavelmente. Anos atrás, as famílias viviam juntas. Viviam juntas. Os jovens saíam para trabalhar, os idosos cuidavam das crianças. Então, havia uma convivência, viver com. E isso separou. O jovem hoje, casa quer casa. Então, já fica separado dos pais. E não há aquele relacionamento constante, porque a vida não permite. Então, com isso, essa separação é que causou, a meu ver, esse desamor. E mais ainda, aí o problema da educação, de ensinar as crianças e os jovens que eles vão ser idosos. Portanto, é bom preparar o caminho. A gente tem tido experiências, eu tenho uma pesquisa a respeito disso, hoje vou falar disso, de pessoas aí, recentemente faleceu um senhor, saiu no jornal, com 101 anos e ainda com a carteira de trabalho anotada. 101 anos, por que não? Se é produtivo, por que não continuar? Nós não estamos preparados para envelhecer. Nós estamos preparados para uma vida mais longa, porque hoje a ciência tem se preocupado com a longevidade e não com a velhice. E isso tem trazido muitos problemas para as famílias. Se nós estamos preparados para uma vida longa, ao envelhecermos, a família não tem paciência, a família não foi educada para cuidar do idoso, e ele vai vivendo cada vez mais, diferente de ontem, que aos 50, aos 60, aos 70, no máximo, as pessoas iam embora. Hoje chega a 90, 100. Né? E a família não está preparada para todo esse período. Eu diria que o direito não tem como combater. As leis estão aí, nós obedecemos às leis. As leis são colocadas à disposição da sociedade para punição, para prevenção, para algumas instituições, algumas normas, né, de procedimento. Mas, na verdade, quem tem que criar essas leis são as famílias, são leis internas. Fazer com que a criança, desde a tenridade, respeite o mais velho. Respeite a pessoa mais madura, mas com mais idade, porque nós não respeitamos. Nós praticamos todo tipo de violência. Violência moral, a violência, o abandono moral, que seja o material e o imaterial, os maus tratos, a falta de educação, nós não respeitamos. Então, velho para nós, para essa nova geração, é uma coisa que é do passado, é velho, não serve. Não é? E o idoso, ele tem essa preocupação em não magoar os familiares. Porque ele dentro dele, ele sente que ele errou, ele falhou, ele não deu a educação suficiente para aquela pessoa no futuro pudesse respeitá-lo. E ele se sente violentado em si mesmo. É muito difícil, né? É o reflexo da sociedade, porque o artigo 230 da Constituição, ele diz que é dever da família, da sociedade e do Estado. Veja que o Estado vem em último lugar. Primeiro a família. Então nós temos a família, temos toda a sociedade e por último o Estado. E no Estatuto do Idoso, ele vai além. Ele tem a família, a comunidade, a sociedade e por último o Estado. O Estado vem quando não existe mais a menor condição de se
acolher na família. Quando não tem nenhum familiar, aí tem as clínicas de repouso, aquelas clínicas, aquelas instituições que são degradantes, são verdadeiros depósitos, na verdade. São depósitos. E onde a pessoa chega lá, ela não dura muito, porque já morre de desgosto. O Estatuto do Idoso poderia fazer com que essas normas fossem mais vistas na universidade. Não é? Criar no profissional do direito esse lado afetivo, esse lastro com o idoso que dificilmente nós ouvimos falar no Estatuto do Idoso nas universidades, nos cursos de direito. Agora, imagine que esse estatuto poderia ser estudado em todas as universidades ou começando no curso primário. Lá atrás, nas primeiras aulas. Não é? Na alfabetização da pessoa. Aí a pessoa, a criança, o jovem, já ia crescendo com esse espírito de que tem que preservar o ser humano. Porque o idoso é ser humano. Nós precisamos preservar o ser humano. Por quê? Até em razão do conhecimento que ele leva dessa vida. Porque nós não temos o conhecimento que uma pessoa de idade tem. Porque nós não passamos por aquela trajetória. Nós não adquirimos esse conhecimento. Não é? E eles, só eles têm a condição de nos mostrar, de nos guiar e de nos ensinar. No meu entender, tudo reside na educação. Foi um tema escolhido com muito cuidado. E nós estamos vivendo um momento muito particular da história. O homem evoluiu demais na tecnologia, mas continua o mesmo na capacidade de amar. E muitas vezes não sabe como administrar esses sentimentos. É muito importante trazer a questão da violência contra as mulheres, a questão do abuso de crianças e o abandono de idosos. Infelizmente, as notícias chegam de forma cada vez mais rápida e mostrando traços de violência medievais. É importante que a Associação Eduardo Furquini, que realiza a Ação do Coração, esteja ciente deste mundo e traga temas relevantes para a sociedade discutir. Hoje nós estamos celebrando uma tarde muito especial. A OAB abriu as portas. A OAB Mulher abriu seu coração para trazer pessoas com grande capacidade, com grande conhecimento, para falar de uma forma simples, para capacitar cada uma das pessoas que está aqui, o quanto cada um é importante, saber os seus direitos como cidadão, o quanto a gente tem que respeitar os idosos, que é o tema de hoje, as pessoas que vieram antes de nós, as pessoas que carregam a história. Então, estar aqui hoje na OAB, abrindo um ciclo de debates que vão tratar da questão delicada, mas que precisa ser falada, do abuso de crianças, da questão urgente da violência contra a mulher, vem coroar esse tema. Nós, da Associação Eduardo Furquini, e eu falo em nome de todos os voluntários, nos sentimos presenteados e honrados de ter essa parceria com a OAB. É uma parceria que nasce do coração. E tudo que vem do coração vem com amor e vem para ficar. Então, que seja assim. Amém. Música.